aqui uma sessão lounge, onde o pessoal que vem dos voos aproveita para relaxar um pouco. Lá na frente o desembarque, eu vim lá da parte do desembarque. Aqui tem até supermercado aqui no aeroporto de Floripa. Olha os balancinhos aqui, tem os balanços para as crianças brincarem. Bastante criança aqui no aeroporto, tudo curtindo aqui. Lá a parte de câmbio. Vamos entrar aqui no aeroporto de Floripa. Aqui é a sessão de embarque e desembarque. Vamos caminhar aqui por dentro do aeroporto. Tem uns locaizinhos bonitos. Aqui tem o segundo piso. Vamos ver se a gente filma aí as partidas. Também as partidas de alguns voos, né? Vamos seguindo aqui pelo aeroporto de Floripa. Ó, check-in, primeiro piso. Bem bonito o aeroporto de Florianópolis. Aqui tem o restaurante, bar. Olha como é bem bonito aqui as instalações do aeroporto de Florianópolis. Aqui a parte de embarque internacional e desembarque doméstico. Olha aí. Aqui tem o restaurante também. Bem legal. O aeroporto bem bonito, né? Bem bonito, bem novinho. Olha só que legal. Por lá também dá acesso para ver a torre, de onde dá para ver os voos. Aí pessoal, obras de arte aqui no aeroporto de Florianópolis. Olha só como é bonito aqui, ó, por dentro. Bem limpinho, pessoal, bem amplo. Bem amplo aqui em Florianópolis. Aqui estão os guichês das companhias aéreas. Gol, Latam, Azul. Aqui a sessão de embarque e desembarques. Bem bonito o aeroporto de Florianópolis. Bem amplo. Vamos ver as obras de arte aqui que estão sendo expostas. É um casalzinho moderno. Não sei se dá para sair por aqui. Vamos dar uma olhada na vista. O tempo está bem fechado, pessoal, em Florianópolis. Aqui também dá para sair. Dá para sair aqui. E aqui é a escada rolante que eu vim pro segundo piso. Aqui eu estou no segundo piso. A entrada foi lá embaixo. Tem o elevador aqui também ao lado. E ao lado aqui tem a torre para ver os voos. Daqui um pouquinho eu vou lá ver os voos partindo aqui de Florianópolis. Já encontrei minha família. Meu sobrinho estava aqui do lado, junto com a minha irmã. Eles foram lá pro final do corredor. Vou deixar eles fazer o check-in. Aí pessoal, meu sobrinho embarcando para Alemanha ao lado do Pequeno Príncipe. Aí pessoal, descendo a escada rolante, indo lá em direção aonde parte os voos. Aí pessoal, os restaurantes, além da infraestrutura do aeroporto. Tem hamburguerias, tem churrascaria, várias opções aqui de lanche dentro e de refeições dentro do aeroporto de Florianópolis. Ó pessoal, aqui é o terraço panorâmico, ó. Eu vou lá em cima ver os voos. Aqui do lado, olha como o tempo tá fechado, pessoal. Previsão de, pode cair a qualquer momento um temporal aqui. Ó, entrei daqui e agora vou pegar o elevador. Dá para ir pela escada também, mas eu vou de elevador. Aqui eu vou até o terraço panorâmico. Vai subir agora. Pessoal, fechou agora. Muito azar. Mas eu tenho outro vídeo no canal onde eu postei. Ó, acabou de fechar aqui. Fecha às 6 horas da tarde. Então uma dica para quem quiser vir aqui. Fecha às 6 horas. Olha o pôr do sol aqui no aeroporto, pessoal. O tempo está meio instável ainda. Aqui é... Depois que sai, dá para pegar os táxis bem aqui na saída. Mas o pôr do sol está fantástico, pessoal. Está muito bonito o pôr do sol. Para quem acompanhou a live, olha aí, pessoal. Olha que pôr do sol fantástico. O sol ali, uma hora, parecia que estava dividido. Está muito bonito. Está bem colorido o céu agora. Mas eu acho que vem mais chuva ainda. Olha o pessoal aqui, ó. E aqui é a entrada do aeroporto. Pessoal, depois quem perdeu a live, não deixe de assistir, né? E eu vou deixar também um link aqui com a última vez que eu fiz
uma visita aqui no aeroporto de Florianópolis. Algumas coisas mudaram, né? A última vez que eu tinha vindo aqui tinha sido durante a pandemia, mas vai dar bem para perceber a diferença. Hoje eu não consegui ir na torre lá que dá para mostrar os voos partindo, né? Mas fica para a próxima aí. Valeu, pessoal. Grande abraço. Se inscrevam aí no canal, virem membros. Quem puder ajudar aí, virem membros do canal.